Onde é que tá? E agora? Agora! Novo altcoin! Agora, agora! Peraí! Não, agora lançaram outra altcoin! E a Binance? A Binance lançou outra altcoin! Ah, agora! Uhul! Ah, Então o que acontece, né? A gente tem que plantar coisa boa. O que é coisa boa? Matic, Ethereum, Bitcoin. Tranquilo. Isso aí um dia vai voltar. Mesmo elas vão cair por um momento. Ah, mas caiu pouco. Hoje caiu a tranquilo. Caiu fácil. Tranquilo, olha só. 7% de queda só na Matic. Por ausência de liquidez. Aí, a porcaria do gráfico dos long-term holders vai te dar uma segurança de tu entrar nisso daqui? Vai vir os LTH e vão te dizer, cara, não faz isso, os LTH são teus amigos fudidos que querem só o teu melhor, né? Augusto, pelo amor de Deus, eu sei que o senhor nasceu pra se fuder, mas se não casa com o Kid Bengala, ele vai te chapuletar, tu não vai conseguir fazer beach tênis amanhã porque o senhor vai estar manco. O seu glúteo esquerdo vai travar, vai congelar. Entendeu? Então, o que acontece? A gente precisa ter calma. Calma! Calma, eu tô calmo! A gente precisa ter calma nesses momentos. Por quê? Cara, eu adoro um oceano. Eu adoro um oceano, mano. Aqui, ó, tracei a minha LTB. Tá? Se romper... Top. Agora, se perder esse suporte na Ocean, meu Deus do céu, que gostoso, né, mano? Vai vir uma queda aqui até aqui, ó, em uma semana. Em uma semana, eu vou ver um derretimento de um ativo especulativo de 256 bits que não serve pra porra nenhuma, de 26%. E aí eu vou lá e coloco 100 mil reais nesta merda, achando que eu vou me dar bem. E o problema, pessoal, muitas dessas criptos não vão voltar a subir. Muitas dessas criptomoedas não voltarão a subir nunca, nevermore. Mas nem no bull market. Nem no bull market. Mas e as narrativas? Quais são as narrativas? Então, nós temos que acompanhar com calma quais serão as narrativas. Eu acredito em três, vou postar um shorts aí daqui pra frente. Vou postar um vídeo curto aí, as narrativas, as principais narrativas aí que eu acredito que vão fazer o preço subir, tá? Então a gente tá seguinte, cara. Meu, eu fui ver o vídeo do Demon, cara. Demon entrou com tipo 20 milhões apostando em long nessa barra aqui. Aí pra ele ser liquidado, basta o preço cair aqui, ó. Cara, vocês não podem, você não precisa ter dúvida. Ele vai ser liquidado nessa barra aqui se ele não fechar essa barra a tempo. Cara, tem maluco colocando 20 milhões de dólares apostando em alta dessa barra aqui e não sabe o perigo que está correndo, porque o mercado pode só ir buscar abaixo da média 200, só liquidar essa galera e esse cara vai perder 20 milhões. O pessoal não sabe o risco que corre ao fazer apostar em alta em ativos que já estão invertendo. Aí você pega o relatório da Morgan Stanley, projeta virada brusca do S&P 500 no segundo semestre e não é para melhor, lógico. Os caras estão falando de queda 17% abaixo do consenso. Ou seja, os caras estão apostando que as ações americanas do S&P 500, as 500 maiores empresas dos Estados Unidos, vão cair 17% na correção. Quando eles falam 17%, tu já pode pensar em 34%, porque geralmente eles erram por 2, tá? Eles erram o dobro, né? Então eles comentaram sobre o pivô do Fed, que ainda tem de acontecer o pivô do Fed e etc. Então a gente tem assim, a gente pega o S&P 500, cara, 34% no S&P 500 é muita coisa. Vamos ver onde é que vai até os vamos pegar os 17% que eles falaram. 17% seria... Não, dá mais, né, velho? 14% eles falaram, né? 14%? Cara, 14% seria um pouquinho além de dos 3.800. Não sei. Não sei se vai a tanto. Mas se for até 1.800 FIBO, ótimo. 12% em ações americanas representaria mais ou menos aí uns 30%, 34% na Nasdaq, o que representaria uma queda de 50% no
mercado de criptomoedas, e aí sim o Bitcoin pode retestar lá os 15 mil dólares mais uma vez. Mas não é possível, pois é. Mas nunca duvide da tendência de baixa, tá? A tendência de baixa, ela não é sua amiga, pelo contrário, a tendência de baixa, ela vem justamente, quanto mais tu duvida, mais você se fode. Mas eu gosto de me fuder, então duvida mais. Eu duvido. Até vou vir aqui no Twitter e vou falar, eu duvido. Vou até abrir o meu Twitter aqui, eu vou colocar assim, ó. Eu duvido. Aí os caras vão fazer, eles vão botar ponto de interrogação aqui, ó. Vou até postar aqui, ó. Eu duvido. Ponto. E quanto mais duvidar, mais vai cair. Quanto mais duvidar, mais vai cair. Mais duvidou. Duvidou? Se fuder. Duvidei? Duvidei e me fudi. Duvidei e me fudi. Tá, então não duvide da capacidade do mercado cair quando ele entra em tendência de baixa de novo, tá? Só isso que eu tenho de dica para dar para vocês. Não duvide da capacidade do mercado cair. Se há a tendência de baixa, não duvide. Apenas vá comprando e acumulando aos poucos. Se o Ethereum cair para 1.700, faz um aporte 1.700. Se ele caiu para 1.600, faz um aporte 1.600. Vai comprando aos poucos esses ativos, tá? Tanto Bitcoin quanto Ethereum, principalmente. Bitcoin e Ethereum vai caindo aos pouquinhos, vai comprando. Vai comprando aos pouquinhos. E as altcoins assim, ó. As altcoins caindo violentamente, né? 5% ao dia de queda, coisa boa, velho. Uma semana de queda, 50% e uma semana de queda, coisa boa. Isso é maravilhoso. Só o mercado cripto consegue me trazer uma queda de 50% em uma semana numa altcoin do top 100, que é a Gix, no caso. Imagina as outras. Que delícia. 100% de baixa em uma semana. É muito gostoso, tá ligado? Principalmente se você está apostando na queda desses ativos. Daí é gostoso demais, né? Mas enfim, só plantar coisa boa, porque as coisas boas, elas vão voltar a subir, elas voltam a se valorizar. Elas sobrevivem ao período prolongado de baixa e a depressão, que é a fase que nós estamos. Agora, as altcoins aleatórias, as altcoins que você vai na esperança, criança e esperança, né? Cara, o mercado cripto, ele é o eterno criança e esperança. Sempre tem um novo bocó que chega e me conhece, reconhece na rua e fala assim, ah, Augusto, eu tô te vendo aqui no BitTennis, que legal, você é frequentador aqui, que massa. Cara, é o seguinte, como eu sou seu fã, e eu lá, né, treinando, sei lá, treinando BitTennis, ou treinando na academia, ou sei lá, passeando no shopping, fazendo qualquer coisa, alguém me reconhece e vai lá e começa, e o Bitcoin? Eu falo, velho, Bitcoin é porra nenhuma, eu tô no meu lazer, porra. Bitcoin, quer saber a minha opinião? Vai lá no meu canal, assiste lá, Café do Bitcão. Aí tu vai saber a minha opinião. Agora eu quero saber de acertar a porra do saque aqui do meu BitTennis. Entendeu? As pessoas têm que saber diferenciar que a vida não é só o mercado. Entendeu? A vida de um ser humano, da própria pessoa, não é só o mercado. Nós temos muito mais coisas interessantes e importantes para acontecer no dia a dia. O mercado é uma parte dela, não o tempo inteiro. Então, assim, às vezes sai um pouco da frente do PC, sai um pouco da frente do celular e para de ficar olhando o gráfico igual um tarado, tá? E vai aproveitar um pouco a vida. Vai viver um pouco. Deixa o mercado andar. Toma as decisões tranquilo. Umas duas vezes por semana. Tá excelente. Olha o vídeo, toma uma decisão, quarta-feira, amanhã eu vou comprar um pouquinho. Beleza, amanhã tu liga lá pra Camila P2P e compra. Entendeu? Vai fazendo aos pouquinhos. Não precisa fazer tudo pra hoje. Onde é que tá? E agora? Agora! Novo altcoin! Agora! Peraí, não, agora lançaram outra altcoin! E a Binance? A Binance lançou outra altcoin! Agora! Uhul! O cara parece um macaco pulando de galho em galho. Todo dia tem que ter um token, um desenho de um token de unicórnio, de desenho de um peixe, desenho de gêmeos, uma astrologia dessa porra. O cara tem que sair comprando tudo que vê na frente. Então também controlem a impulsividade. Não sejam impulsivos, tá? Evitem a impulsividade. O mercado, ele vai continuar, calma, vai fazendo as estratégias aos poucos.
Calma. Mas é que eu tô com esperança de novo Tolkien. Eu espero que você vai postar de novo Tolkien, nova gema. My precious, eu quero a nova gema. Foda-se o mundo. Foda-se meus filhos, a minha família. Eu quero a nova gema. Me dê, papai. Os caras ficam igual uns tarados, velho. Aí instala 1000 aplicativos de controle de cripto, aí, não sei o que, tá caindo, ai meu Deus, eu me desespero, vou pro computador vendo. Aí aparece amanhã uma barra de 4% de alta, agora eu vou lá pro computador e compro. Você vai ficar nessa sardinhada até perder todo o teu capital, pô. O que eu mais enxergo é a pessoa perdendo dinheiro, pô. Que não sabe fazer o básico, é plantar. Cala a boca, compra, mas planta decentemente, planta coisas boas. Você vai pegar merda enlatada e vai plantar no teu terreno cocô enlatado? Não. Você vai plantar o quê? Banana. Para que meses depois você consiga tirar uma banana, comer ela ou enfiar em outro lugar. Mas pelo menos você tem a estrutura da banana. Você tem o valor da banana, o formato da banana. Você tem a banana. Entendeu? A banana. Eu quero banana. Então, assim, você tem aquilo. Você plantou. Agora, se você plantar merda enlatada, o que, que vai acontecer? Você vai abrir a merda. Nossa senhora, eu achei que ia dar bom. Achei que ia nascer outro shitcoinheiro aqui. Achei que ia nascer outra Shiba. Entendeu? Então tem que aprender a saber o que vai plantar. Eu particularmente estou plantando Ethereum, Bitcoin, Matic. Ethereum, Bitcoin, Matic. Toda semana. Ethereum, Bitcoin, Matic. Ethereum, Bitcoin, Matic. Agro é pop. Agro é tudo, né? Agro é tech. Teus anos anteriores estão sendo iguais aos últimos 4 anos anteriores, por favor, cara, faça uma coisa pra sua vida, né? Faça um 2023 diferente. Aproveita aí pra aprender a investir no mercado de criptomoedas com um método que eu lapidei durante os meus 6 anos de mercado, tá? Eu coloquei tudo que eu sei aí de forma organizada, com metodologia própria. E pra mais informações, é só você acessar o link ali do CryptoBlinders, link na descrição.